Olá, sou Márcio Lima, presidente estadual da CUFA Bahia, Central Única das Favelas. A CUFA tem uma atuação nos 26 estados brasileiros e no Distrito Federal, estando presente também em mais de 20 países. E aqui hoje, na cidade de Cachoeira, Bahia, visitando a Fundação Hansen, estamos hoje estabelecendo uma parceria muito importante que vai além de uma cesta básica, onde a CUFA ficou conhecida, mas através de cestas de oportunidades. Juntamente com a força e a capilaridade que tem a Fundação Hansen e com a CUFA, vamos atingir outros territórios, fortalecer essa parceria, que juntos vamos conseguir vencer esse obstáculo que é da desigualdade social. Vamos incluir e fazer um trabalho de inclusão também social com essas comunidades, o pessoal das zonas ribeirinhas, os quilombolas, o pessoal da zona rural, todas as mães que nós estamos assistindo aqui no município de Cachoeira, mas também nas cidades vizinhas, porque juntos somos mais fortes e vamos vencer esse grande obstáculo aí que é a desigualdade social. Muito obrigado, Instituto Hansen, Fundação Hansen, por estar aqui com vocês hoje, nessa visita aqui muito maravilhosa, onde eu pude conhecer um pouco, né, que vocês fazem muitas coisas assim, a xilogravura, visitar as instalações, os projetos sociais, essa parceria que vocês têm com as universidades, que é muito importante também, o trabalho de educação, de arte, cultura, literatura. Casa muito com o que a CUFA vem fazendo também no Brasil inteiro. Acho que juntos aí vamos estabelecer uma parceria potente e mostrar que nós temos um território que tem força, força cultural, força literária e, acima de tudo, essa força de engajamento social.